Ainda está fresquinho na lembrança do amazonense a passagem da Copa do Mundo da FIFA por Manaus. E para muita gente, a movimentação de turistas estrangeiros aqui na capital vai deixar saudades. E olha que não faltam boas recordações. O Mundial da FIFA passou por Manaus e já deixa saudades. Aqui no Largo de São Sebastião ficou um gostinho de quero mais, mas essa Copa não vai sair tão cedo da cabeça de muita gente. Este hotel, na zona centro-sul de Manaus, hospedou a delegação de 4 seleções: Itália, Croácia, Portugal e Suíça. Para os funcionários, uma experiência profissional para engrandecer qualquer currículo. Foram 4 seleções de países diferentes, culturas diferentes e a cultura gastronômica de cada um foi muito válido na minha experiência profissional. Em cada alimentação tinha uma quantidade de carboidrato exigida por cada nutricionista dele. Veio uma nutricionista deles acompanhar no começo, depois que viu que estava tudo andando na mente, parou. Em relação à Suíça, também achei bastante interessante. No café da manhã, eles pediam queijos inteiros, tipo gorgonzola, tipo queijos suíços, queijo gouda, tudo para acompanhar o café. Acompanhar toda a refeição tinha que ter queijo. Mas quem tirou mais proveito da passagem de astros do futebol pelo hotel foi Maurício. Ele talhou os rostos de Balotelli, Mandzukic e Cristiano Ronaldo em melancias. E o trabalho dele ganhou repercussão mundial. Eu fico bem satisfeito com o que aconteceu, porque até então meu desenho, minha arte era conhecida por poucos. E com eles ter apresentado isso, ficou bem bom, bem bastante. O Band Cidade fica por aqui. Para rever esta edição, acesse band.com.br/Amazonas. Fique agora com as notícias do Brasil e do mundo no Jornal da Band. Uma boa noite para você e a gente volta a se encontrar amanhã nesse mesmo horário, 10 para 6 da noite. Até lá!